Sua agenda de eventos virtuais está no ar. Veja as dicas que separamos para você. O Instituto de Informática quer discutir os desafios do ensino remoto, como organizar e planejar o tempo para produzir com qualidade. O workshop é nesta quarta, às 8 da noite, no YouTube do INFE UFG. A inscrição pode ser feita pela plataforma Simpla e as vagas são limitadas. Quem participa é o professor e psicanalista Francisco Neto e a técnica em assuntos educacionais Raimunda Delfino. Quinta-feira, às 2 da tarde, tem o primeiro webinário de conservação de água em edifícios. Este vai ser o primeiro de 3 encontros. Para participar, acesse o link que está na aba de eventos do site da UFG e se inscreva. O doutor em uso e conservação de água em edificações, Daniel Richard Santana, vai falar sobre o caso do Distrito Federal. No próximo encontro virtual do webinar em Biotecnologia Ambiental e Ecotoxicologia, serão discutidos os testes de toxicidade in vitro com hemócitos de bivalves. É nesta sexta, às 2 da tarde, no YouTube Labai UFG. Vai ter certificado para quem se inscrever. É só acessar a página do Instagram, @labai.ufg. Continue ligado na TV UFG. Até a próxima. Tchau, tchau.